Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje estou aqui porque hoje vou estar tá falando para vocês sobre o circo dos macacos. Sim, o tão aborado circo dos macacos todo ama. vai estar de volta e eu vou explicar tudo para vocês: umas teorias que eu tenho sobre o circo dos macacos, o que nós sabemos até agora e o que nós é, prevemos que vai acontecer. Então, não esqueça de deixar o like e o Knick no meu canal. E também compartilhar esse vídeo, né? queremos que esse vídeo ah, é, alcance um grande número de pessoas. Mas você só compartilha se você quiser, né? Porque também tem gente que gosta de colocar a comunidade organizada e tal. Por exemplo, eu. Eu gosto de manter minha comunidade mais organizada. Então, às vezes, eu não compartilho vídeos pra manter a comunidade organizada. Então se você compartilha, se você quiser, né? Ninguém é obrigado a compartilhar, não. Mas beleza. Tá aqui sobre o Circo dos Macacos. O Adult postou hoje em suas redes sociais essa foto aí, onde tem o, o Circo dos Macacos. Pra quem não sabe o que é Fica os Macacos, é um evento que aconteceu na Adopt-Me em 2020. Acho que foi em junho de 2020. E eu participei desse evento. Foi o melhor evento que eu tinha participei do Adopt-Me. Esse evento chamou muitas pessoas para o jogo, muitas pessoas mesmo. A adopt Me bateu um, um grande média de pessoas jogando Adopt-Me. Até pessoas que não gostavam de Adopt-Me Foi pro Adopt-Me por causa disso. Então eu acho que esse é um evento que tem muita possibilidade de Adopt-Me voltar a ser gigante em visitas de pessoas, né? Então eu acho que muitas pessoas vão voltar, vão voltar a jogar Adopt-Me. Seja pra sempre, seja só por aquele período que esteja ficando macacos, mas com certeza vai dar um aumento nos jogadores. Eu acho que mais de 800 mil jogadores o Adopt consegue bater com esse evento. Eu quero muito que eles façam é, um cooldown, porque é muito legal ter todo mundo no cooldown, dá muita mais energia, dá muita mais pessoas perto ali do local. E, mas a gente não sabe se realmente o ciclo do macaco vai voltar. Porque ele é apenas postaram isso com uma imagem de macaco na cara. Mas provavelmente vai voltar sim. É o que eu espero. Mas eu tenho algumas teorias sobre isso. Bom, em 2020, ou em 2022, em 2020 não, ou em 2022 não. Ou em 2020, ou em 2021, um, um homem, né, que trabalhava lá com Adopt Me. Ele falou que o Adopt, que Adopt -me, é, iria voltar com ciclos de Macaco, como voltou agora, só que com novos macacos, novas profissões de macacos. Então, provavelmente teremos aí macaco médico, bombeiro, professor e etc. Mas eu tenho uma outra teoria aqui na minha cabeça, que, gente, essa teoria aqui é muito boa, hein? De falar para vocês. Provavelmente pode vir gorilas ao invés de macacos. Porque gorilas são meio que macacos. É, sei lá, são parecidos com macacos. Então, podem vir gorilas ao invés de macacos. O que vocês acham? Ou, aquela casa lá pode vir como uma casa para nós comprar aqui no jogo. E na verdade, aquilo lá é apenas uma. Sei lá. Uma game pass. Onde ficaria aquilo que era só pra gente comprar a casa e a gente vinha aqui pra. Nós iríamos morar no fisco, né? Até porque quando o Adoption soltou esse mesmo spoiler, esse mesmo spoiler parecido demais, o Adoption postou em 2020. E quando ele postou isso, todo mundo pensou que ia ser uma casa. Então agora pode vir como casa também. O que vocês acham? Bom, gente, eu espero muito que essa atualização seja gigante. Mas vou mudar um pouquinho de assunto. Esse bug aí, gente, que eu tinha aqui, tá mostrando aí na tela. Esse print aí que tá mostrando na tela. Tá o acontecendo com vocês? Comigo está acontecendo e está sendo super chato. Eu gravação aqui é de ontem que eu gravei. É, e, tô, e eu tô é, regravando a áudio por cima dela. Porque eu não consegui gravar realmente um vídeo legal para vocês jogar é, Eu consegui uma troca é, é, porque eu consegui o meu DP Flamingo. Só que infelizmente o meu Adopt não entra e tal. Isso está bem chato. Ou a Vivi a Má sobre isso. Eu acho que a Má falou com o Me também. Muita gente também falou com o Me, né? No, no Twitter, eu vi muita gente comentando sobre isso Eu mesmo fiz um post lá sobre isso Marque o Adopt Espero que ele veja, espero que ele resolva, porque isso é bem chato Até porque eu quero muito farmar Pra esse novo fico dos macacos, né Porque para quem não sabe, o fico dos macacos era por 600 bucks A caixinha, né, que tinha E é bastante cara, né Mas vinha 13 itens, então acho que super vale a pena Mas era, é cara para você comprar ela Então, tipo, pra você comprar 100 dela Você precisa gastar 60 mil bucks então, eu quero farmar uns 40 mil bancos. Começa hoje, a partir de hoje, até a data que vier é a atualização, né, gente? Mas e aí, diga aí nos comentários se você está gostando disso aí, dos macacos voltar. Ou você acha que não, é passado, não deve voltar. Qualquer comentário, tudo. Eu quero saber sua opinião. Mas é isso, beijos e tchau.